Ok, pessoal, vamos nessa. Temos que partir cedo. Ah, Hiroyuki Carter. Oi, eu sou Hiro. Muito prazer. Eu tava achando que vocês não iam conseguir. Eu sou da Live, empresa de câmeras que tá patrocinando a corrida. Venham. Olha, obrigado de novo. Eu tô empolgadíssimo com isso. Valeu por nos dar essa chance. Imagina. Estamos sempre à procura de novos talentos e vocês são perfeitos. E nem preciso dizer, se mandarem bem nessa corrida, várias portas se abrirão para vocês. Saquei. Não vamos decepcionar. Me decepcionar? Não se trata disso. Essa é a sua chance de impressionar quem interessa. Nossos eventos são transmitidos para todas as famílias de corrida. Você quer correr, não quer? Ah, é. Isso é muito importante para nós. Tentamos transmitir as corridas, mas sem sucesso. Acho que ninguém quer ver um bando de Zé Ninguéms. Acredito. É só mostrar pro mundo as suas habilidades que você vai ganhar fãs da noite pro dia. Façam uma boa corrida e verão as opções e também o público aumentarem. Vamos fazer o melhor. Hiro, meu amigo. Quero mais que o melhor. Quero uma audácia lendária. Bom, tenho que organizar uma corrida. Boa sorte. Ok, valeu. Você tá pronto, parça? Manda ver! Vai lá e bota pra quebrar! É só dirigir como você dirige e logo vamos pras grandes divisões. Bem-vindos à cidade que nunca dorme. Nesse evento, Nova York vai ser dominada por corredores como você nunca viu. Não é só uma cidade, é um parque de diversões para os melhores pilotos e motoristas de hoje e do futuro. Estamos aqui hoje para assistir ao primeiro episódio do ano da série Live Extreme. Nessa nova temporada, novatos talentosos vão ter a chance de derrotar adversários experientes, além de impressionar as equipes de corridas por aí. E pode crer que elas estão assistindo. Ah, e muito importante, eles têm que gerar empolgação. É assim que se atrai fãs e é assim que a gente trabalha. Vire um corredor, roube a cena e veja o número de seguidores disparar. Falar em voar alto, saca só esse salto. Aí, pessoal, é isso aí. Os números vão bater no teto. É a Live chegando ao extremo! Você vai ganhar seguidores vencendo, claro. Mas esse não é o único jeito. Faça uma manobra espetacular como essa, que os fãs vão chegar rapidinho. Saca só isso!
Já foram 2/3 da corrida e acho que estamos vendo uma nova estrela explodir no circuito. Agora um showzinho pro Gran Finale. É assim que funciona hoje em dia. Tem que brilhar dentro e fora da pista e tem que ficar ligado nas redes sociais. A conta é simples. Quanto mais seguidores você tiver, mais seguidores você ganha. Entre na sua primeira equipe de corrida, que a segunda vai te procurar logo depois. Acumule patrocinadores que os contratos vão bater na sua porta. Em outras palavras, um piloto com muitos seguidores abre espaço a novos estilos de corrida. A gente chama eles de disciplinas, mas você vai chamar eles de a melhor coisa do mundo. Eu já tô prevendo a onda de seguidores. Você não? No coração de Nova York, essa foi a série Live Extreme, episódio 1. Obrigado por assistir e não se esqueça de nos acompanhar em todas as redes sociais.